República, Jair Messias Bolsonaro. Bom dia, presidente! Bolsonaro, somos aqui no Transporte Escolar de Campo Grande. Nós temos hoje aqui 38.406 exatamente mortos por causa do Covid. Eu trouxe inclusive um cartazinho só com o número para o senhor ver, porque é realmente assim, não são 38 mil de estatística. São 38 mil famílias que estão morrendo nesse momento. São 30 mil pessoas que estão chorando. E o senhor, como chefe da nação, eu votei no senhor. Eu fiz campanha pro senhor. Acho até que o senhor me conhece. Eu vi os meus vídeos, né? Aqui tem um canal no YouTube, Cris Bernardo, meu nome. Vim aqui com todo o coração. E eu sinto que o senhor traiu a nossa população. O senhor falou que não é isso, não. Está entregando gato pro Centrão. Isso não é uma bobagem dessa. Presidente. A população morrendo, senhor. O senhor está me ignorando. Isso não.